Olá, amigos da Net Mágicas. Vamos para mais um lançamento sensacional aqui na Net Mágicas. Hoje eu vou mostrar para vocês o Cantastic. Uma latinha. Você acha que deve ter aqui dentro? Nós temos aqui bolinhas coloridas. Na verdade, eu tenho essas 6 cores diferentes dentro dessa latinha aqui, tá? Então eu tenho aqui o azul, pink, amarelo, verde, laranja e o roxo. 6 cores diferentes. Nós temos aqui nesse saquinho vários papéis. Deixa eu pegar alguns aqui. Para mostrar aqui para vocês que eu tenho, ó, cor laranja. Pink. Pink novamente, né? Ou seja, tem vários papéis repetidos com todas as cores, é, ó, verde, tá? E assim por diante. Laranja novamente, enfim, tem todas as cores aqui. Verde, só que elas estão misturadas. Vamos ver aqui, mostrar para vocês. Laranja novamente. Olha, roxo, tá? Enfim, são vários papeizinhos aqui, amarelo, para a gente fazer o sorteio aleatório azul de uma cor qualquer, tá? Então vamos lá, tomar os papeizinhos novamente, vou recolocar dentro do saquinho. Tudo isso é feito, obviamente, com o espectador, né? Onde ele vai escolher uma cor dentro desse saquinho aleatório, tá? Então misturamos. Pedimos para o espectador enfiar num saquinho e tirar uma cor qualquer. Tá? Ele pode, inclusive, pegar alguns papéis e escolher um que ele queira. Tá? Então, uma cor sorteada aleatoriamente aqui nesse saquinho. Okay? Um espectador pode tirar, por exemplo, aleatoriamente uma cor selecionada, e o outro espectador vai segurar as bolinhas na mão assim. Deixa eu só segurar aqui. E aí então o outro espectador mostra a cor que ele selecionou aleatoriamente. No caso aqui foi a cor verde, né? O espectador então está com as bolinhas coloridas aqui na mão. O mágico faz um passe. Quando o espectador abre a mão, ele só vê as cores verde na sua mão. Olha que incrível. Esse é o efeito Cantastic. Eu tenho certeza que você vai fazer muito sucesso com o seu público. Espero que tenham gostado. Um grande abraço e até a próxima.